Novo motor 4.1 PowerTech, que equipa os modelos Ômega e Suprema, é um verdadeiro animal. O seu desempenho é surpreendente, tanto na cidade como na estrada. Se a madame ou o patrão descobrem como é tranquilo dirigir com a ajuda dessa força toda, eu acabo perdendo o emprego. Mas, na verdade, o meu negócio é outro. Nós estamos aqui para apresentar o vídeo da instrução programada. Sem dúvida, o motor 4.1 PowerTech com sistema de injeção eletrônica M2.8.1 é a grande novidade do Ômega e Suprema 95. Ele faz parte de uma nova geração de motores a gasolina, que inclui também o novo motor 2.2 MPFI, com sistema Multec EMS. É uma nova força Chevrolet, com torque surpreendente e outras importantes inovações tecnológicas. Mas há outras novidades muito interessantes que eu vou mostrar para você. O espelho eletrocrômico não tem mais a alavanquinha. Na medida em que o sol vai se pondo, ele vai escurecendo automaticamente. Veja só. Na marcha ré, essa condição é inibida. E olha só, para abrir o porta-malas, basta apertar este botão aqui. Veja só. Em consequência, a tampa do Ômega ganhou este amortecedor de fim de curso. E tem mais novidade. O brake light interno, fixado à carroceria, e o aerofólio estilizado na cor do veículo acrescentaram mais segurança e mais charme ao Ômega. Quanto à parte mecânica, os destaques são o sistema de ar-condicionado, que utiliza o novo refrigerante R134A, que não prejudica a camada de ozônio. A transmissão automática também recebeu algumas alterações internas para o motor 4.1. E a vareta de nível possui um novo formato para facilitar o seu manuseio. Veja só. Como vocês podem ver, o Ômega e a Suprema estão melhores ainda. E para que vocês fiquem cada vez melhores na prestação de serviços, é que foi criada a instrução programada. E sempre vale a pena lembrar que este conceito inovador de treinamento é composto por uma fita de vídeo e uma apostila, onde estão as informações completas e os diagramas bem detalhados para o seu fácil entendimento. Por isso, nós recomendamos que antes de você assistir a fita, você estude atentamente a apostila e responda todas as perguntas do teste final. Depois, envie o formulário para o setor de treinamento do departamento de pós-vendas da General Motors para receber o selo da instrução programada. Ele representa mais um estágio no seu desenvolvimento profissional. E somente um verdadeiro profissional deve colocar as mãos nesta maravilha da tecnologia. O motor Chevrolet 4.1 litros. Como todo motor Chevrolet, ele é robusto, confiável e requer pouca manutenção. Possui 6 cilindros em linha e desenvolve uma potência de 168 cavalos.
Mas o que mais impressiona nesse motor é o seu torque, que mesmo em baixa rotação, possibilita arrancadas rápidas e ultrapassagens seguras. Ele é silencioso e proporciona uma dirigibilidade tranquila, muito coerente com a classe do Ômega e da Suprema. Mas isso tudo, a gente sente dirigindo esta super máquina. Mas por enquanto, vamos ver as especificações técnicas do motor 4.1 litros. 6 cilindros em linha, 7 mancais principais, curso do êmbolo de 89,7 milímetros, diâmetro do cilindro com 98,4 milímetros, taxa de compressão de 8,5 para 1, ordem de ignição 1, 5, 3, 6, 2, 4. Rotação de marcha lenta entre 700 e 860 RPM. Potência máxima de 168 cavalos a 4.500 RPM. E torque máximo de 29,1 kg força metro a 3.500 RPM. Depois de tantos números, você deve estar ansioso para conhecer de perto cada detalhe do 4.1. Vamos então removê-lo do veículo. Desconecte a bateria, solte as proteções de plástico do cárter, em seguida, solte as mangueiras inferiores do radiador para escoar toda a água. Solte também as superiores. Solte o protetor do ventilador, deslocando-o para trás. Retire os tubos do radiador da transmissão automática e instale um tampão. Feito isso, retire o radiador. Remova as mangueiras de admissão. Desconecte todos os fios, sensores e cabos massa do motor. Solte a mangueira do servo freio e as demais mangueiras do motor. Logo após, solte os cabos do acelerador e do controlador de velocidade. Para descarregar o sistema de ar-condicionado, siga as instruções do manual de reparações. Depois, prossiga com as operações de remoção. Solte os parafusos de fixação do tubo de escapamento no conversor. Solte os parafusos da flange da árvore longitudinal. Retire a barra de direção, removendo seus terminais. O braço Pitman e o terminal auxiliar. Retire o braço de articulação da barra estabilizadora e o parafuso trava do pino esférico. Remova a trava do liame da alavanca seletora de marchas. Afrouxe os quatro parafusos da travessa e retire o suporte traseiro da transmissão. Abaixe o veículo sobre um suporte para apoiar o conjunto. Então, retire os parafusos e levante o veículo no elevador com cuidado, desencaixando o conjunto motriz. Após ter removido o motor do veículo, ele deve ser instalado no suporte de serviço para ser desmontado. Mas nós vamos ver como isso é feito no próximo bloco. Com uma chave Allen, remova o ventilador, observando que o parafuso tem rosca à direita, ao contrário do motor 3.0. Pressionando o esticador com uma chave adequada, remova a correia multi-V, que está em forma de serpentina, marcando com uma seta o seu sentido de giro para a reinstalação. Solte os parafusos do compressor do ar-condicionado e retire-o. Remova a bomba de direção hidráulica juntamente com o suporte. Solte os parafusos de fixação da caixa de válvula termostática e remova. Remova também a bomba d'água. Em seguida, remova os parafusos de fixação da carcaça de entrada de ar, observando a sequência, isto é, da extremidade para o centro. Retire a tampa central da carcaça para ter acesso ao parafuso e solte-o. Remova a carcaça. Agora, solte os parafusos de fixação do tubo de arrefecimento dos injetores e remova-o. Em seguida, remova o defletor de calor e as duas partes do coletor de escapamento. Instale a ferramenta especial nos coletores de admissão e remova-os juntamente com o tubo distribuidor de combustível. Remova o alternador e seu suporte, os cabos de vela